E termina no próximo dia 31, prazo para as micro e pequenas empresas e microempreendedores individuais parcelarem as dívidas por meio do programa de rescalonamento do pagamento de débitos, o HELP. Na última semana, mais de 100 mil empresas já haviam aderido ao programa. Podem ser regularizadas pelo HELP as dívidas apuradas pelo Simples Nacional até fevereiro deste ano. Para mais informações, é só acessar o site da Receita Federal ou o portal do Simples Nacional.